Escolinha da Olivia não abre hoje. E aí tirei folga do trabalho e vim visitar Michel. E estamos indo comer no Fogo de Chão aqui de San Diego. E comer uma comida brasileira. Faz tempo que eu não como nada de comida brasileira. E vamos ver o que rola para esse dia de folga de hoje, certo? Vamos lá. Fazem anos que eu não como uma picanha. Pãozinho de queijo. Acabamos de sair aqui do Fogo de Chão. E vou dizer que não é dos 10 melhores. É a segunda vez que eu venho aqui. E tem um outro restaurante brasileiro que chama Rei do Gado, que eu acho muito melhor. Mas a Michelle gosta desse aqui porque a parte de salada é melhor. Como a Michelle não come carne, então eu como carne, pra mim o outro é melhor. Mas tá valendo, né? Comer a comida brasileira de vez em quando é bom. E não é uma coisa que a gente faz sempre. Demos uma passada aqui no emprego da Michelle. A Michelle trabalha numa construtora. Ela é executiva de marketing da empresa. E aí viemos aqui só almoçar com ela, né? Tô de folga hoje do trabalho, porque foi um feriado prolongado. E a mulher da escolinha da Olivia não abriu hoje. Prolongou o feriado dela mais ainda, né? E aí eu tive que ficar em casa com ela. Aqui nos Estados Unidos é muito fácil você tirar folga, então... Às vezes você quer tirar folga no meio da semana, você pode. E agora eu vou levar a Olivia no parquinho. E depois, provavelmente, hoje ainda pretende surfar, certo? Vamos lá. Bom, acabei de sair do parquinho aqui com a Olivia. E aí agora eu vou dar uma olhada como tá de onda. Porque provavelmente quando a Michelle chegar em casa é o lugar que eu vou vir surfar. É aqui mesmo em Ocean Beach. Vou dar uma olhada como que tá de surf. Se tiver bom, eu surfo aqui. Se não, eu vou pra alguma outra praia, porque aqui as praias são bem perto uma da outra. E eu prefiro surfar aqui em Ocean Beach, que é mais perto de casa. De carro é 10 minutinhos. Então, vamos lá dar uma checada e decidir onde vai ser o surf de hoje, certo? Foi. Bom, o mar tá bem mexido aqui, como dá pra perceber. Não sei se tem surf, mas que mesmo assim eu vou tentar vir surfar hoje. Dá uma olhada aí, ó. Não tá muito do surf hoje, mas de repente só pra vir aqui dar uma remada, vale a pena. Vou vir de qualquer jeito. Nem que se venha aqui pra pegar uma onda, porque eu venho pra surfar uma hora e meia, não dá tempo de surfar muito, porque tem que colocar o Olivia pra dormir. Espero que o áudio esteja bom, porque eu não sei como tá o áudio, obviamente, por causa do vento. Então é isso. Realmente fazer vlog você tem que perder é a vergonha, porque é meio coisa de louco, né? As pessoas realmente vão ficar olhando pra você. No início eu ficava com muita vergonha, assim, de ficar andando com a câmera, falando com a câmera, assim, mas eu acho que se tornou uma coisa tão mais normal. É o tempo inteiro pessoa tirando selfie e coisa do tipo. Perdi um pouco da vergonha. A Olivia tá cantando aqui. E se você realmente tiver vergonha, acaba não fluindo muito o seu vlog. Então você tem que ter duas coisas: perder a vergonha e ter criatividade pra poder
de repente, sei lá, achar um canto pra você falar. Às vezes tem barulho, às vezes tem sua filha cantando, ó. Sim, ela tá cantando. Daddy Finger, how did you do? Essa é a musiquinha que ela tá cantando aqui. Bom, Michelle já chegou do trabalho, já foi fazer a corrida dela. Já tá com a Olivia, agora eu tô indo fazer um surfzinho de uma hora e meia, só pra dar aquele relax. E vamos lá, se der, mostro pra vocês o surf, bora lá. Tô chegando aqui em Obi. Tem um surfzinho ali no pier, que é onde que eu acho que eu vou cair. Vou cair ali pelo pier mesmo. E tem um que tá um pouquinho melhor, acho que tá ali pra cima. Mas ali enche muito de gente. Não que aqui também não encha, né? Mas eu gosto mais de cair aqui, então vou cair aqui. Bora lá pro surf. Muito obrigado a todos vocês que curtiram o Rise Up TV de hoje. Não sei se o áudio tá muito bom. No começo o surf tava muito ruim, mas no finalzinho deu uma melhorada legal. E é isso aí. Espero que vocês tenham curtido. Se você não me segue no Instagram, vai lá que é @luidrizo33. E se você é novo no canal, se inscreve. E se você curtiu esse vídeo, deixa um joinha, comenta. E vamos curtir sempre, não só o destino, mas também a jornada, que ela é muito importante. See you guys next time.